Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Nós vamos hoje tratar de um julgado do STJ envolvendo prescrição. Que pese prescrição não ser propriamente um instituto de direito processual, regido pela norma material, é naturalmente um instituto heterotópico, que produz efeitos diretos e imediatos no processo, e eu gosto de abordar aqui com vocês. O vídeo de hoje é o recurso especial com agravo 1.192.906 de São Paulo, ARESP 1192906 de São Paulo. Na descrição aqui do vídeo vai constar, como de costume, a referência completa e a ementa do julgado, se já tiver disponibilizado. O que se deu aqui nesse caso? Nós tivemos o contorno fático envolveu a demissão de um diretor de um banco. Um banco estava enfrentando uma séria crise econômica e de liquidez. E o diretor do banco foi demitido sobre a alegação do banco de que ele validou diversos empréstimos sem que houvesse as garantias necessárias ao banco. E esses clientes não estavam pagando, e o banco divulgou ao mercado e ao Banco Central que os prejuízos sofridos pela instituição financeira se deu pela má gestão desse diretor. E ainda fez mais, o banco insinuou que esse diretor estaria se locupletando, estaria se apropriando indevidamente desses valores, que houve ali um desvio de recursos do banco por meio desses empréstimos, digamos, simulados. Por conta dessa alegação, dessa divulgação ao mercado e formalmente ao Banco Central que o banco fez, esse diretor ele foi acusado, respondeu a processos tanto no âmbito administrativo quanto no âmbito criminal. Foi proposta uma ação penal contra ele e ao final ele veio a ser absolvido nessa ação criminal. E aí, por fim, ele vai propor, em face do banco, uma ação de indenização por dano moral. E no curso dessa ação, o banco alegou prescrição. Vamos então falar aqui de prazos. A rescisão do contrato de trabalho se deu em 2000. A propositura da ação penal é em 2001. O trânsito em julgado da ação penal condenatória se deu em 2009. 9 anos depois da rescisão do trabalho, da divulgação ao mercado da suposta prática. E a ação indenizatória foi proposta em 2011. Então nós temos esses marcos temporais. Rescisão do contrato de trabalho, a demissão do diretor em 2000, propositura de uma ação penal em 2001, trânsito em julgado da ação, da sentença penal absolutória em 2009 e propositura da ação de indenização por dano moral em 2011. Acontece que o prazo prescricional das ações que buscam reparação e indenização de natureza civil, ela é de 3 anos, como consta do artigo 206, parágrafo 3º, inciso 5º do Código Civil. Então, prescreve em 3 anos a ação de reparação civil. Então, será que o banco tinha razão? Será que realmente passou mais do que 3 anos e estaria prescrita a pretensão, já que a rescisão e a divulgação ao mercado, os fatos lá atrás, se deram em 2000 e a ação foi proposta em 2011, quer dizer, 11 anos, naturalmente que 11 anos é mais do que 3 anos. E a resposta é não, não prescreveu. Essa ação vai ter o seu curso normal e vai ter o julgamento de mérito, pelo menos quanto a esse. A essa questão, tudo bem que prescrição é questão de mérito também, mas quanto a essa questão prejudicial, antecedente, preliminar de mérito, para ser mais preciso, ela não vai ser acolhida. O que nós temos aqui? Em matéria de prescrição, em matéria de todo prazo, nós temos que saber a quantidade de prazo e saber quando que ele se inicia para, por via de consequência, chegar a quando que ele termina.
Você define o momento inicial, soma a quantidade de prazo previsto e chega ao momento final. Então, temos sempre o momento inicial e o momento final, o termo inicial, o termo final do prazo. Então, temos que estabelecer aqui o termo inicial do prazo, porque a quantidade nós já sabemos, 3 anos. Beleza, mas 3 anos a contar de quando? A regra geral da prescrição prevalece o que se chama de teoria da actio nata. Teoria da actio nata significa que, eu vou colocar aqui na descrição do vídeo, é ACTIONATA, actio nata. Significa que o prazo prescricional ele é contado a partir do nascimento da pretensão. E a pretensão se dá a partir do momento em que nós temos a violação ou a inobservância do direito. Então, esse é o nascimento da pretensão e é dali que se conta o prazo. A pretensão é quando surge o interesse de ir a juízo, né? E o exercício do direito de ação deve observar o prazo prescricional. Então, da inobservância do direito, da violação ao direito, surge a pretensão e desse momento é contado o prazo prescricional de 1, 3, 5, 10 anos, nesse nosso caso, 3 anos. Então, a princípio, vocês poderiam pensar assim, ué, mas dano moral se deu pela divulgação infundada daquelas informações, daquelas acusações ao mercado e ao Banco Central, que foi em 2000. Como é que ele propôs a ação em 2011 e não está prescrito? É, porque nós temos uma exceção aqui. A teoria da actio nata é a regra. Mas a própria legislação pode estabelecer outros marcos temporais, outros marcos iniciais de contagem de prazo. E nesse contexto, eu lhes disse que teve a propositura de uma ação penal e ela teve posterior o trânsito em julgado de uma sentença penal absolutória. E aí, nesse contexto fático, incide a norma do artigo 200 do Código Civil. Artigo 200 do Código Civil. Aspas. Quando a ação se originar de fato que deva ser apurado no juízo criminal, não correrá a prescrição antes da respectiva sentença definitiva. Então, o prazo inicial da prescrição em casos que depende de uma ação penal não se dá do fato lá atrás, nem se dá da distribuição da denúncia, do recebimento da petição inicial acusatória, não, é do trânsito em julgado da ação penal. E aí, que incide aqui a discussão? Então, o trânsito em julgado nós vimos que se deu em 2009, da ação penal absolutória. Ele propôs a ação em 2011. Então, ele só passaram 2 anos, está dentro do prazo prescricional. O que se discutiu aqui? Que esse artigo 200 do Código Civil, ele foi pensado, ele foi gestado para o que se chama de ação civil ex delito. Quer dizer, seria uma norma para beneficiar, que teria vindo em benefício das vítimas de algum crime. Então, somente após o trânsito em julgado da sentença das quais aqueles sujeitos eram tidos como vítimas, eles iriam a juízo, eles ganhariam esse tempo a mais. Nesse caso aqui, não se está diante tecnicamente, propriamente, de ação civil ex delito, porque o diretor não foi vítima das acusações. Ele era o próprio acusado. E aí é possível se estender esse benefício em tese criado e pensado para as vítimas, para os acusados que venham posteriormente a ter uma sentença penal absolutória? E a resposta foi no sentido positivo. Essa foi a grande discussão jurídica travada no STJ. E o STJ defendeu a possibilidade, sustentou a possibilidade de se estender, de se atribuir, portanto, uma interpretação extensiva a esse artigo 200 do Código Civil. Ele não se restringe, portanto, ele foi pensado para as vítimas das ações civis ex delito, mas pode ser aplicado também nesses casos em que o acusado venha a ser posteriormente absolvido. Percebam, portanto, que a causa de pedir, o fundamento desta demanda movida pelo diretor, a ação de indenização por dano moral em face do banco, não teve como fundamento, como a causa de pedir não foi a rescisão do contrato de trabalho. Não se estava discutindo nada envolvendo o contrato de trabalho.
que foi rescindida em 2000. A discussão foi em torno das acusações indevidas, o dano moral, o abalo à dignidade, o abalo ao nome, à honra do diretor, se deu pela acusação infundada de crimes, de apropriação de recursos do banco, e isso envolveu posteriormente uma ação penal. Se não fosse proposta nenhuma ação penal em face do diretor, ele teria 3 anos a contar da divulgação ao mercado. Porque como posteriormente nós tivemos a propositura de uma ação penal, pois nesse caso incide o artigo 200 e o início do prazo prescricional se dá tão somente com o trânsito em julgado da ação penal, da sentença penal, nesse caso absolutória. Ok? Então percebam que o fato se deu em 2000, no ano seguinte teve a distribuição de uma ação penal, não está contando prazo nenhum. E aí você espera o trânsito em julgado, que se deu 8 anos depois da propositura da ação, 9 anos depois da ocorrência dos fatos, da divulgação ao mercado. É dali que conta esse prazo de 3 anos. Começou a contar em 2009, ele propôs a ação em 2011, 2 anos de diferença, 2 anos está dentro de três, então ele observou o prazo prescricional. Me parece um julgado relevante e interessante para esse top, instituto também muito relevante da prescrição. Ok? Então, meus amigos, é isso. Por hora é só. Fiquem todos com Deus e até a próxima.